Pegamos nós por aqui, modulando o CDzão, GTA, galera que acelera, hein? Volume 3 DJ, e a Rafaela tá por aí, unidade ali, 270, hein? A Cristal do Tito, rolando um abraço, hein? A seus cristaloides, né? O Felipe, Vinícius Júnior, Maria Alice e Ana Luísa. Também com o seu marido, né? Segura, Rafaela. Unidade ali, 270. O xerife tá por aí. O marido do integrante aí, o GTA.